Produtores rurais têm até quarta-feira, dia 6, para fazer a inscrição para o concurso de qualidade dos cafés de Minas Gerais, edição 2023. A participação é gratuita e os produtores interessados podem entrar no site da Emater Minas para pegar todas as informações. Acompanhe. O concurso de qualidade dos cafés de Minas, que é realizado pela Emater há 20 anos, iniciou-se porque o estado de Minas Gerais tinha uma diversidade de aromas e sabores muito grande, não eram conhecidos. E o mercado buscava cada vez mais isso. Através do concurso nós conseguimos melhorar a qualidade dos cafés mineiros, pois os produtores recebiam os resultados das suas amostras para atacar os pontos que precisavam ser melhorados com a ajuda de um extensionista da Emater, e também conseguimos mostrar para os compradores e para a sociedade a diversidade que os nossos cafés tinham. Hoje esse concurso está consolidado e cada vez mais os produtores têm aproveitado desses resultados. A visibilidade que esses cafés trouxeram, hoje eles são vendidos no supermercado em Belo Horizonte e geraram vários outros concursos. Do concurso estadual nasceram aproximadamente 100 concursos regionais e municipais que estão acontecendo no estado, garantindo que Minas Gerais seja, além do maior produtor de café do Brasil, o melhor produtor de café do mundo. E a prova disso a gente mostra no concurso de qualidade dos cafés.